Sim, esse cara aí é o leão. Esse bicho com uma juba majestosa, que todo mundo adora chamar de rei da savana. Mas será que esse título é realmente merecido? Ou será que o leão é só mais um impostor grandalhão que finge ser o chefe do pedaço? Eu vou te contar o que ninguém te fala sobre esse felino. Acredite, tem muito segredo sujo por trás daquela pose de rei. Vamos deixar uma coisa no ar aqui. Será que o leão merece mesmo todo esse hype de ser o maioral da savana? Ou será que ele só pegou essa fama por estar no lugar certo na hora certa? Porque vou te dizer, ele pode ser forte e feroz, mas as coisas não são exatamente o que parecem. Primeiro de tudo, quando falamos em rei, a gente pensa em um líder que comanda, que toma decisões, certo? Pois é, o leão macho faz o quê? Fica deitado na sombra, preguiçoso, enquanto as fêmeas é que fazem todo o trabalho pesado. Elas caçam, elas cuidam dos filhotes e o bonitão lá só aparece na hora do banquete, como se tivesse feito alguma coisa. Ou seja, o tal rei nem se dá o trabalho de sujar as patas para garantir o almoço. E por que esse cara ainda é visto como o grande líder da savana? Porque ele é grandalhão, claro. Ele pode ser preguiçoso, mas é melhor você não vacilar perto dele. Quando ele finalmente se levanta, é para colocar ordem no território. Não por justiça ou liderança, mas porque ele é possessivo. É mais sobre manter o domínio do harém do que cuidar da família. E você acha que o leão manda nos outros animais? Que nada! Quando um grupo de hienas resolve aparecer, o leão só bota banca até onde consegue. Se as hienas forem em bando, quem é que precisa correr atrás do prejuízo? As fêmeas, de novo. E isso sem falar nos elefantes ou rinocerontes. Se eles resolverem passar, o leão só fica olhando de canto de olho. Não é besta, né? A verdade é que esse título de rei foi dado por puro marketing. Ele é o rei porque ele tem cara de imponente, mas na real, o dia a dia dele é pura preguiça e oportunismo. O verdadeiro trabalho fica para a leoa, que sim, é a verdadeira rainha e faz o papel de líder. E olha só que curioso. Se o macho envelhece ou fraqueja, outro leão macho mais jovem toma o lugar dele sem nem pensar duas vezes. É uma monarquia que não dura muito, não. E o clímax dessa história? Quando você percebe que o grande segredo do leão é que ele não quer ser o rei. Ele quer é se dar bem com o mínimo de esforço possível. Tudo isso enquanto a savana continua aplaudindo e perpetuando essa farsa que ele é o manda-chuva. Então, da próxima vez que você ouvir alguém chamando o leão de rei da savana, lembre-se, ele é só o cara que teve sorte, sentou no trono e decidiu deixar os outros fazerem todo o serviço. O verdadeiro segredo? O rei é um preguiçoso de primeira e o reino,
Esse é comandado pelas fêmeas.